Salve rapaziê! Cês tão firmeza? Andrade aqui, trazendo mais um compilation pra vocês nessa quarentena. Já vai largando o like e se inscreve no canal pra acompanhar todos os conteúdos alternativos dessa quarentena. Pra quem tá vendo esse vídeo, já vai receber a notícia em primeira mão. Teremos Batalha da Leste online. Logo divulgaremos mais informações. Hoje traremos para você 5 vezes que as minas quebraram tudo na Leste. A primeira batalha é Lili versus Salvador, se liga nesse round insano da Lili. Primeiro de tudo, você que é prepotente, bem-vindo a Leste, filha, mora bala em Tiradentes. Oh, cê se orienta, cê tá no quase, se me conhece, colava no Guaianazes, na batalha da quadrinha lá na arena do flow, onde eu te dei um pão na rima, te ensinei do show, onde cê paga mesmo, de bacana, antigamente não era assim. Amassou demais. Brava. A próxima batalha é Naty Cruz versus o AMC. Se liga no flow diferenciado da Lua. Nós, mina. Destaque pro flow de trap diferenciado. Agora, a terceira batalha é Joelton versus Afrodite. Se liga nessa resposta da Ju. Mano, sabe por que eu vou fazendo o verso pra você? Eu mostro que aqui no verso a sua rima é lerda. Sabe por que é lerda? Porque você, mano, eu nem me importo que é, tá com que você só falou merda. Mano, sabe qual que é engraçado? Mano, sabe que é que eu venho com tudo? Você fala da minha altura, é o que eu não tenho de altura, eu começo em conteúdo. Coisa que você não faz, e essa aqui é a parada. Calma, não sei se você tá curtindo, ou não sei se você tá debochada, tio. Não dá pra entender. Sabe que eu faço verso esse é conceito, porque se você tá debochando, sinto te informar que você não tá fazendo isso direito. Ju brava. A quarta batalha é entre Ravena e Winnit, duas referências do freestyle das minas. Se liga nesse bate e volta insano. Demorou, pode ir pra ela. Falou que ela é nariz em pé para a cabeça não abaixar. Eu não sou nariz em pé, também abaixa a cabeça não. Porque é com a humildade que você ganha o cifrão. Mano, você tem que entender que sem maldade você é pra que alguém pode debater. Porque hoje nas ideias nós te escracha. Quem você vai falar do que eu não tenho, se liga, você se acha. Conquista cifrão, conquista cifrão. Agora eu vou dizer que você cai no meu conceito. Você quer conquista cifrão, então vai lá com seu amigão. Eu não conquisto cifrão, eu fabrico meu respeito. Então fica suave, que agora eu vou dizer. Sinceramente, aqui tá agora eu vim pra debater. Por isso que as ideias se consomem. Quem é falho de atitude e de respeito passa fome. E é isso que a gente tem o que dizer. Eu conquisto o que eu quero e o meu prato eu vou encher. Só que agora, sinceramente, eu vim te criticar. A vida que você falou, eu vou ter que contrariar. Eu sou falho sim, igual você pode falar. Porque eu tenho a destreza. Você diz que critica, agora eu mostro a clareza. Eu nunca te critico, deixo pra mãe natureza.
disse na garoa é que cê vai me matar. Então pode vir o sol que a Todd vai aproveitar. E ainda de Juliette pra curtir bem legalizar. Não precisa de Juliette pra curtir legalizar. Juliette é um instrumento pra funkeiro vir posar. Sem maldade, agora você não vai entender que cê pose pra caralho, isso alguém tinha que dizer. Pose e funkeiro, mas agora não adivinha. Acabou de perder o passo aqui perto, maloquinha. Então se liga, filha, que isso daqui é rinha. Te mando num passinho, passa agora, passarinha. Alto nível. Pra finalizar, mais um round da Winnict, dessa vez contra a Lili. Se liga só. Eu não sei pra que deu terceiro, mas eu digo, fazer a rima é o meu abrigo, por isso eu não avacalho. É questão que eu já mostrei que conteúdo é mais, rima é mais, o flow é mais, o que falta? Seu trabalho. Não vi, ainda não senti, não vi, chegar no coração não chegou, isso é que é bom. Cê pode falar até no mic com a resposta. Eu já ganhei muito em tom. Da hora, pode passar um nome, sem maldade. Ei, ó. Ó, falou assim, não conheço o seu trabalho. A da licença vai pra casa do caralho aí, meu filho. Enquanto cê tava na rua se achando um chato, em 2007 eu já tinha um som com a 1 quilo. Então pega a visão, ué, pagando de ostentação. Nem nada aqui nessa parada. Pois eu também admirei seu corre, só que não aponto o dedo que assim não julgo a tua caminhada. Não julga minha caminhada no serviço. Tem um som na Pineapple e não me gabo por isso. Essa é a questão dessa vivência. Eu falo em suas plataformas, isso é minha existência. Ei, ó, primeiro, ó. Pera da hora isso. Que maldade, ó. Dá licença nessa, não venha com desculpa. Eu não vim me gabar por isso, só responde tua pergunta. Bom, cê respondeu minha pergunta, só te afasta. É que pro bom entendedor, meio intercalada basta. E é isso. Se eu faço mais uma levada, você já responde mais. Cadê a sua caminhada? O Winnict, eu pode, te falo. Eu te conheço e é de outras caminhadas. Me desculpa, meio intercalada basta. Na verdade, cê não fez meia intercalada, só fez meia decorada. Meia decorada? E você me conhece? Eu sei que me conhece, nada disso é em vão. Ela me conhece, vocês vão conhecer ela. Joga lá no YouTube a surra da dominação. Ai, ai, ai. Ei, no freestyle eu sou intuitivo. Pra dominação onde você chegou e tirou uma foto comigo. A minha licença nessa campeão. Eu lembro da Palaline, na moral. Eu tirei foto com ela, por isso que eu digo, me acompanha um amigo e faço o meu legado. Tirei foto com ela porque eu admirava. Hoje eu tenho vergonha, orgulho de ter apanhado. É isso, família. Obrigado por ficar até o final. Se você gostou de alguma das rimas, deixa o like no vídeo e fiquem na expectativa para Leste Online. É a trincheira, até o próximo.